Pois não. Boa tarde, meu nome é Romero Carneiro Feitosa, eu sou juiz titular da Vara de Feitos Especiais da Comarca da Capital, que, entre inúmeras competências, é responsável pelo julgamento das questões atinentes aos registros públicos. E, como de resto no Brasil inteiro, a Paraíba não tem juiz de paz. E a legislação estadual determinou aos juízes dos registros públicos de cada comarca, ela fala até em obrigação de celebrar os casamentos civis daquela comarca. Eu ressalvo que, para mim, não é obrigação nenhuma, muito pelo contrário. Quando eu tomei conhecimento que a então sétima vara civil, depois transformada em vara de feitos especiais, era responsável pela celebração dos casamentos civis de uma pessoa, eu fiquei muito contente, muito satisfeito, honrado e, sinceramente, é permanentemente uma alegria celebrar esses casamentos. Nunca encarei essa questão, a celebração dos casamentos civis de uma pessoa, como uma obrigação. É um privilégio, é um prazer, uma honra e uma alegria. Eu, ao longo de quase 25 anos, tenho celebrado mais de 80 mil casamentos, num sem número de cerimônias coletivas como essa, às quintas-feiras, toda quinta-feira, o dia que eu celebro os casamentos. Atualmente, eu faço um mínimo de 6 cerimônias coletivas, até 9 cerimônias coletivas. Hoje nós teremos 8 cerimônias, e essa, salvo engano meu, é a quinta ou sexta cerimônia. E realmente é imbuído desse conceito de prazer, da satisfação, de alegria, sempre. E também por ser uma pessoa extremamente romântica, profundamente apaixonada pela esposa, eu sempre celebro com um contentamento com a ideia de amor, felicidade e casamento. Eu creio que num casamento recheado de amor e de vontade de fazer o outro feliz, nós podemos concretizar, realizar, cumprir a determinação que o Criador nos impôs quando aqui nos colocou. Para mim, a maior das determinações do Criador, quando nos colocou aqui, foi que nós fôssemos felizes. Nós somos fadados, somos destinados à felicidade. Não há melhor forma de ser feliz nessa vida do que vivendo ao lado de quem se ama. Felicidade é um valor, é um bem, é um objetivo que deve ser alcançado, pretendido, eu diria até construído pelo casal. Ao meu ver, felicidade nem é mercadoria, nem tampouco loteria. Não se compra, não, nem se ganha. Apenas, ao longo de toda a sua história, a humanidade sempre confundiu dois conceitos muito interessantes, mas, para mim, distintos: conforto e felicidade. Ao longo de todo esse tempo, sempre muitas pessoas acharam que só se tinha felicidade tendo conforto. E tendo conforto, haveria felicidade. E nós sabemos que isso não é verdade. Conforto é muito bom. Se ter um carro, se ter uma boa casa para morar, se ter uma roupa para andar, tudo isso é bom, mas é conforto, não é felicidade. A sua obtenção, possuir conforto, não determina felicidade. Felicidade é construção. Construção que se dá no casamento a dois, vivenciando valores, gestos, atenções, providências, decisões. Decisões e gestos verdadeiros, sinceros, recíprocos, autênticos e morredouros. Nunca a gente deixa de construir a verdadeira felicidade.
gestos de atenção, de compreensão, de respeito, gestos de carinho, que para mim é a melhor coisa do mundo. Carinho da pessoa amada. E eu diria até mais, eu descobri há alguns anos que muito melhor do que receber carinho da pessoa amada é fazer carinho na pessoa amada. E isso me leva a uma reflexão a partir da oração de São Francisco de Assis. Eu fui aluno de um colégio franciscano que, em suas paraíbas, tinha a oração de São Francisco de Assis em letras douradas. E eu aqui quero reproduzir uma parte dessa oração, que é muito linda, vale a pena sempre se ler e se refletir sobre ela. Mas eu vou apenas uma parte dela, quando diz: é dando que se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é fazendo feliz, e é amando que se é amado. Eu, sinceramente, acredito nisso. E leva-me à conclusão que a melhor forma de ser feliz no casamento é mais se preocupar com a felicidade de quem a gente ama do que com a nossa felicidade própria. Porque a partir do momento que, para mim, mais importa fazer quem eu amo feliz, eu estarei de forma determinante, conclusiva, construindo a minha própria felicidade. Eu serei feliz desde o primeiro momento, dos primeiros passos de algo que findará na felicidade de quem eu amo. Desde esse momento, eu já estarei me sentindo verdadeiramente feliz. E eu sempre digo isso aqui, em todas as cerimônias, não como uma aula, não como uma palestra, não como um sermão, mas como um testemunho de fé naquilo que eu creio, que eu acredito, que eu tento construir, concretizar na minha vida. Para mim, muito mais importante a felicidade de quem eu amo do que a minha felicidade própria. E sempre, nos casamentos, eu seleciono uma poesia, um poema, um soneto. Tem alguns até decorados. Soneto de Fidelidade de Vinícius de Moraes, eu tenho decorado e a qualquer momento posso declamar. Mas hoje de manhã, quando estava me preparando para essa cerimônia, que eu comecei muito cedo as cerimônias, comecei 2 horas da tarde e ainda faltam 2. Essa é a 6ª cerimônia do dia. Eu encontrei uma poesia de Carlos Drummond de Andrade, que é As 100 Razões do Amor. Mas não é 100 numeral, 10 vezes 10, não. É 100 razões do amor. Não precisa ter razão para amar. Ama-se porque se ama, porque se tem paixão, porque se tem bem-querer, porque tem essa vontade mais de fazer do que ser feliz. É o que eu chamo a entrega total. E ela começa assim: eu te amo porque te amo. Não precisas ser amante e nem sempre saber fazê-lo. Eu te amo porque te amo. O amor é estado de graça. E com amor não se paga. Amor é dado de graça. É semeado no vento, na cachoeira, no eclipse. Amor foge aos dicionários e há regulamentos vários. Eu te amo porque não amo bastante ou demais a mim. Porque amor não se troca, não se conjuga nem se ama. Porque amor é amor a nada, feliz e forte em si mesmo. Amor é primo da morte e da morte é vencedor. Por mais que o matem, a cada instante de amor. Eu, sinceramente, gostei muito e hoje trouxe em todas as cerimônias essa poesia de Drummond. Gostei, achei muito interessante. E eu espero, daqui para mais algumas cerimônias, não vou repeti-la na próxima, mas eu vou decorá-la e vou poder declamá-la. Eu, sinceramente, creio nisso que falei agora. Eu tento viver, vivenciar e proporcionar
a quem amo, a quem quero bem, esse estado de felicidade. Somente fazendo a quem amo feliz é que eu também serei feliz. E, sinceramente, desejo a todos vocês que acorreram a esse cartório com o intuito de se unir em matrimônio que vocês verdadeiramente sejam felizes. Meus parabéns e muito obrigado pela atenção. Eu gostaria agora de indagar a vocês que acorreram a esse cartório com o intuito de se unir em matrimônio, se é de livre e espontânea vontade que vocês o fazem. Sim. Não. Sim. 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 Muito bem, muito bem. Todos os noivos felizes da vida, casando com as noivas bonitas, o amor da vida de vocês, correr atrás e fazer essas mulheres lindas felizes. Então, de acordo com a vontade que acabais de manifestar perante mim, de vos receberdes em casamento, eu, com muita alegria no coração, em nome da lei, vos declaro casados. Podem se beijar e vamos todos comemorar para todo o sempre a felicidade. Então, parabéns e muito obrigado. Muito obrigado. Tá ouvindo agora? Tô. Sim. Ok. Nossa, não, pelo parabéns, pessoal, casado. Vocês querem mandar algum recado? Oi? Vocês querem mandar algum recado para quem está assistindo? Eu quero mandar um recado que Deus venha abençoar essa união, né, de todos nesse momento. E agradecer o excelentíssimo juiz. Parabéns, pessoal. Parabéns, pessoal, casado. Tchau, tchau. Rinaldo e Sandra. Sandra, tá por aí, Rinaldo? Rinaldo e Sandra. Tá por aí, Thiago? Rinaldo e Sandra. Tiago? Tá aqui não, Lucas. Pulei, então. Aleph e... deixa eu ver aqui. Joislane. Só um minuto. Aleph. Joislane. Tá por aí também, Tiago? Aleph, Felipe. Beleza. Alexandre
e Juliana. Ativa o som, Alexandre. Pronto. Tá me ouvindo? Sim, perfeito. Vamos lá. Alexandre e Juliana, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Se quiser trocar aliança ou beijar, fique à vontade. Parabéns, pessoal, casados. Vocês querem mandar algum recado? Louvamos a Deus, né, por esse momento. Eu louvo a Deus pela vida dele e na minha vida. Que Deus continue nos abençoando, guiando. É. Te amo. Ela é um presente para mim de Deus. E quero passar o resto da minha vida ao lado dela também. Te amo, minha linda. Beijo. Só isso. Parabéns, pessoal. Tchau, tchau. Felicidades. Obrigado. Alisson e Mariana. Libera o som, Alisson, Mariana. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, vamos lá. Alisson e Mariana, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. É o momento de vocês, fique à vontade. Antes que nós troquemos as alianças, eu queria fazer apenas uma proclamação de uns votos rápidos para ela, né? Queria pedir licença a vocês. Uma coisa bem rápida. Esse momento é um ponto de início. É largada, mas já tem um gosto de vitória, de comemoração. Porque a fé é o combustível que nos moverá por essa estrada inteira. Eu vou ser rápido agora, porque as melhores sensações da vida só estão começando e não devo eu me alongar tanto. É muito comum, eu acredito, que em um momento como esse apareça suor por todo lado, porque nos preparamos para o inusitado, algo que está por vir, e isso por si só é surpreendente, nunca antes visto. Também se quer olhar lá para frente tentando enxergar no futuro, e perguntas surgem martelando o juízo sem dar folga sobre o que será de nós nesse percurso. Quantos e quais serão os nossos adversários? Eles são fortes o suficiente para arrancar nossas lágrimas? Será que sobraremos em alguma curva? Forçaremos indo rápido demais? Quantas paradas teremos que dar para pensar e repensar nossa estratégia e reabastecer as forças? Até a linha de chegada, enquanto pilotos dessa vida a dois, estaremos sempre aptos a toda e qualquer ultrapassagem? A resposta para tudo isso é o que todos querem saber. Mas sabe qual é, na verdade? Nunca se irá descobrir. Não tem uma quantidade de tempero definida. E esse é o brilho da vida. É olhar por entre a cerca e ver todas aquelas pessoas que nos amam torcendo por nós, independente se vamos chegar ou quando vamos cruzar o objetivo, que por sua vez nem existe, porque não há um caminho definido de como ir e para onde se quer ir. É ligar o volume do amor no máximo e escutar ele em um eterno replay. Sem tirar o disco nem mudar de faixa. É usar os olhos para ver não a previsão de tudo, porque isso cabe ao alto, mas a obra que erguemos dia a dia, multiplicando os dons que nos são dados e, acima de tudo, juntos sermos e executarmos tudo em prol da Sagrada Família que nos propusemos a utilizar como alicerce. Através do seu sim, Mariana, portanto, abasteceremos nossas vidas de fé para trilhar milhares de horas juntos para onde Deus nos levar. Agradecer também a excelência pelo suporte e pelo amparo. Muito obrigado, pessoal. Boa sorte para todos vocês. Ah, vocês também, pessoal. Felicidade. Tchau, tchau. Tchau. André Ellison e Camila. Pronto, Camila. Vamos lá? Tô sim, perfeito. André, Ellison e Camila, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Eu queria falar um pouquinho antes de a gente trocar as alianças.
Primeiramente, agradeço a Deus por esse sonho estar sendo realizado. Segundamente, alguns familiares e alguns amigos que estão presentes, tá? Que Deus abençoe cada um que está aqui, né? Que dentro dessa pandemia realmente foi bem complicado para a gente. Só a gente sabe que a gente passou, mas a gente está aqui, né? Porque o amor vence, né? Como se diz a história. E é isso. Aqui se encerra mais um ciclo, uma aliança de prata. E aqui se inicia outro ciclo, o mais esperado, a aliança de ouro. Obrigado, pessoal. Felicidade a todos vocês. Tudo de bom. Parabéns, pessoal. Felicidade. Tchau, tchau. Bruno e Zita. Bruno Xavier e Zita Maria. Pronto, vamos lá. Tá me ouvindo bem, Bruno? Estamos sim. Muito boa tarde. Bruno Xavier e Zita Maria Leite. Foi de livre e espontânea vontade. Que vocês... aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Se quiserem trocar aliança, já fique à vontade. Te amo. Só queria dizer, bem rapidão, para não tomar muito tempo aí de vocês. Zita foi a melhor coisa que apareceu na minha vida. Que quando eu te vi a primeira vez, já sabia que você iria ser minha esposa. Te amo, tá? Valeu, pessoal. Parabéns. Tchau, tchau. Felicidades, pessoal. Kleber e Olga. Pronto. Vamos lá. Kleber e Olga, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Tá. Parabéns, pessoal. Vocês querem mandar algum recado para quem está assistindo? Não, só queria agradecer, certo, por hoje e desejar muitas felicidades para todos os casais que se encontram hoje aqui. Uma boa sorte. Para vocês também, pessoal. Parabéns. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau. Obrigado. Daniel e Betânia. Libera o seu, Daniel, ou Betânia? Tem que liberar o áudio, Betânia, ou Daniel? Ajuda eles aí, Thiago. E aí? Pronto, agora foi. Tá escutando? Tô ouvindo bem. Tá escutando? Daniel e Betânia, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Se quiserem trocar alianças ou beijar, fiquem à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem mandar algum recado para quem está assistindo? Oi? Vocês querem mandar algum recado para quem está assistindo? Quero agradecer a todos os casais que casaram. Que Deus abençoe a nós e a todos. Muitas bênçãos de Deus. E obrigado e agradecer ao juiz também. Que Deus abençoe a todos. Igualmente, pessoal. Parabéns. Tchau, tchau.
Obrigado. Daniel e Jaiane. Vamos lá. Pronto, Daniel. Daniel Barbosa, boa tarde. E Jaiane Ribeiro. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. E antes que essa aqui se encerra aqui, eu gostaria de ler um versículo para minha... Fique à vontade. Que se encontra em 1 Coríntios, capítulo 13. O amor é paciente, o amor é bondoso. Não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não se maltrata, não procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor. O amor se alegra com a justiça, mas sim com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Te amo, meu amor. Obrigado. Obrigado, gente. Felicidades a todos os casais. Vocês também, pessoal. Parabéns. Tchau, tchau. Yeah. Edmilson e Ruth. Pronto, vamos lá, Ruth. Edmilson. Edmilson e Ruth, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Se quiserem trocar aliança ou beijar, fiquem à vontade. Tá bom. Parabéns, pessoal. Fique à vontade. Gostaríamos de agradecer primeiramente a Deus por tudo, aos meus familiares que estão assistindo, aos nossos, e que Deus abençoe cada um de vocês. Obrigado e boa tarde para todos. Parabéns, pessoal. Felicidades, casados. Tchau, tchau. Tchau. Emerson e Elisa. Vamos lá. Emerson e Elisa, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. É, gostaria de dizer que amo Elisa e pedir a Deus que ele nos dê a dádiva de um casamento feliz e abençoado, né? Alicerçado na palavra do Senhor. E quer dizer a ela que amo ela. E Deus tem botado um presente na minha vida. Eu também quero agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito em nossas vidas. Por esse momento e por tudo que Ele ainda vai fazer. Só tenho a agradecer a Deus, meus familiares e parentes. Obrigado a todos e felicidade a todos os casais. Para vocês também, pessoal. Parabéns, seu tchau. Casados. Eric e Priscila. Pronto, Eric. Tá me ouvindo bem? Estamos. Vamos lá. Eric e Priscila. Foi de livre e espontânea vontade que vocês... aceitaram casar? Sim. Agora eu tenho vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Thank you.
depois aqui de trocar as alianças, primeiramente gostaria de agradecer a Deus, né, por esse momento, a meus pais aqui presentes, né, que nos deu força durante todo esse percurso até aqui chegar, aos meus irmãos, minha cunhada, né, a todos meus familiares e amigos. E dizendo que para chegarmos aqui foram 9 anos. 9 anos para trocar essas alianças. Assim. E que venha no mínimo mais 50 anos. Não é 9 anos que dizem, né, o nosso amor, que vai relatar o nosso amor. E amo. Também quero agradecer a minha mãe, que está aqui presente, que amo demais, os meus filhos Eric, Ronald e Stephanie, a minha sogra e meu sogro, por esse momento mágico que nos proporcionou, Penha Coutinho e Eric Coutinho. Agradecer aos meus cunhados Márcio e Ana, a Júnior, meu cunhado, a Miúcha, que nos está presente, e os sobrinhos, que também não pode deixar de faltar, e a todos os familiares que estão assistindo e amigos. Um beijo e fique com Deus. Obrigado. Nada, pessoal, parabéns, felicidade. Tchau, tchau. Felipe e Monique. Bora lá, Felipe. Tá me ouvindo bem? E aí, Lucas Matheus, tá me ouvindo? Tô, beleza, pai. Vamos lá. Felipe e Monique, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é um momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Agora você vai ter que me aguentar. Parabéns, pessoal. Um prazer realizar o casamento de vocês. Agradecemos a Deus por essa oportunidade, por toda a nossa família, a excelentíssimo juiz também e a todos presentes. Valeu. Valeu. Parabéns, pessoal. Tchau, tchau. Felicidade. George e Andréia. Opa, tá ouvindo? Pronto, tô sim. Vamos lá. George e Andréia, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora um de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Gostaria de agradecer a Dr. Romero, né? Pelas belas palavras aí. Falou muito bem. Não foi como um tom de sermão, mas um tom de aconselhamento muito bom. Eu já fui casado anteriormente, sei bem o que é isso. E ela é a primeira vez, então eu acho que para a gente é a primeira vez, como se fosse tudo de novo. E aí quero registrar aqui minha aliança com ela, né? Através disso aqui. Vai perpetuar nosso amor para sempre. Amém. Bom. Tá tremendo, cara. Comprou um número pequeno, foi? Parabéns a todos os casais, que Deus os abençoe, sejam felizes. Façam uns aos outros felizes, que vai dar certo. Amém. Parabéns, pessoal, felicidades, casados. Tchau, tchau. Geovani e Olindina. Pronto, tá me ouvindo bem? Sim. Vamos lá. Geovani e Olindina, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Recebe essa aliança como sinal do meu amor. Eu prometo amá-la, respeitá-la, que nossa união seja na saúde, na doença, na riqueza e na pobreza, e até que a morte nos separe. Te amo. Em
Recebo essa aliança, Giovana, em prova do meu amor, do meu carinho, da minha amizade. Obrigada por todos os momentos difíceis e bons. E nós sejamos felizes. Parabéns, pessoal. Casados, vocês querem mandar algum recado para quem está assistindo? Boa sorte e boa vida a todos. Boa união a todos os casais. A vocês também, pessoal. Parabéns. Tchau, tchau. Tchau. Germânio e Simone. Pronto, vamos lá. Germânio e Simone. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem mandar algum recado? Só agradecer a Deus e parabenizar a todos. Parabéns, pessoal. Felicidades. Tchau, tchau. Gilvan e Edna. Edna e Gilvan. Libera o som, Gilvan. Já tá bloqueado. Ó, pronto, liberou. Agora sim, vamos lá. Gilvan e Edna, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Fique à vontade, pessoal. Quer mandar algum recado? Quero sim. Quero agradecer primeiramente a Deus por ter colocado esse homem na minha vida. Segundo, aos amigos e familiares que estão agora nesse momento assistindo e torcendo pela gente. E mandar um beijo para minha mãe e minha filha que não está aqui nesse momento, que estão no interior. Falar a elas que nós estamos muito felizes. Bom, eu também queria primeiramente agradecer a Deus por ter me dado esse momento maravilhoso. E segundo, agradecer a todos os meus amigos nesse momento que estarão me acompanhando. Obrigado, boa tarde. Boa tarde, pessoal. Lindos, parabéns. Casados. Tchau, tchau. Tchau. E aí? Ilkias e Jessicarla. É Ilkias? Me corrija, por favor, se estiver errado. Jessicarla. Ou é Ilkias? Ou é Ilkias? Libera o microfone, por favor. Tá bloqueado ainda. Pronto. É Ilkias ou Ilkias? Como é que se chama? Como? Ilkias. Ilkias e Jessicarla. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Agradecer a Deus por essa oportunidade de estar casando com essa pessoa maravilhosa. Gostaria de dizer que aos noivos, que aos futuros esposos e às futuras esposas, que sejamos felizes. Bem, parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. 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 Ivanildo e Anelli. Libera seu microfone, Ivanildo. Ivanildo, libera seu microfone, por favor. Liberou. Pronto, vamos lá. Boa tarde.
Ivanildo e Anelle, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora muito vocês, pessoal. Se quiserem trocar a linha sobre já, fique à vontade. Eu só tenho que agradecer a Deus, né, pelo presente que Deus me deu na minha vida, que é Ivanildo, né, e que não foi Deus que Deus permitiu que tudo isso acontecesse nas nossas vidas, na nossa união, né, e que seja eterno, para sempre. Amém. Amém, pessoal. Parabéns, casados. Beijo. Parabéns, pessoal. Então, tchau. Amém. Amém. Tchau. Tchau. Jefferson e Alissa. Jefferson, Alissa. Opa, não, calma, botei errado. Alissa e Diogo. Ah, Alissa e Diogo, tá aqui, né? Tá. Deixa eu destacar. Pronto, vamos lá. Jefferson, Diogo e Alissa. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. É, primeiramente, quero agradecer a Deus por esse momento muito maravilhoso que Deus me deu essa esposa linda e maravilhosa. Que seja eterno. Obrigado a todos e felicidade. Felicidade. Para vocês também, pessoal. Pode trocar a aliança. Obrigada. Nada, tchau, tchau. José Rubem e Mércia. Bora lá, José. Ativa o microfone. Pronto. Liberou. Tá me ouvindo bem? Tudo bom. José Rubem e Mércia Amaro. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Quero agradecer a Deus, primeiramente, por ter enviado essa pessoa de Deus na minha vida, ao qual dedico todo o meu amor para ela neste momento. Já dedicava e dedico muito mais. E que Deus continue nos abençoando. Vou colocar as alianças agora com ela. Que Deus abençoe todos os casais que estão nesse momento maravilhoso. E fique com Deus, todos vocês. Amém. Vocês também, pessoal. Tchau, tchau. Parabéns. Tchau. Obrigada. José Luciano e Glauciane. Glauciane, não é isso? Glauciene e José Luciano. Vamos lá. Deixa eu destacar. Pronto. José e Glauciene. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Queríamos, acima de qualquer coisa, agradecer a Deus, não só por esse momento, mas por ter nos sustentado até aqui e, ao mesmo tempo, pedir que ele continue sendo o viés norteador nas nossas vidas e estendendo o nosso abraço aos nossos familiares que estão assistindo, que são coparticipantes ativos dessa união, e que muito contribuíram para que tudo isso estivesse acontecendo. E, parafraseando as palavras do excelentíssimo juiz, à luz de Drummond, o desejo é que consigamos, de fato, nos fazer felizes, né?
para o resto da vida e estendendo esse desejo aos demais. Deus abençoe, pessoal. Obrigado. Nada. Parabéns. Casados. Felicidade. Tchau, tchau. João Victor e Alice. João Victor, tá por aí, Thiago? Pulei, deixa eu pular aqui esse. Tem outro João aqui. João Victor e Laís. Vamos lá, João e Laís. Tá um pouquinho lenta a internet de vocês, bora ver se melhora. Pronto. Vamos lá. João Victor e Laís, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Primeiramente, eu quero agradecer a Deus por ter colocado essa mulher na minha vida. E também quero agradecer aos meus familiares, aos nossos familiares, do caso, por estar assistindo e presenciando esse grande momento. Parabéns, pessoal, casados. Vocês querem mandar algum recado aqui, tá assistindo? Eu agradeço a Deus por esse momento. Agradeço por todo o apoio da nossa família. E que Deus nos abençoe nesse nosso rumo. E que a gente seja muito feliz. Amém. Parabéns, pessoal. Felicidade. Tchau, tchau. Luiz e Ana. Luiz Nascimento. Luiz. Aqui. Libera o som, Luiz. Pronto. Luiz do Nascimento e Ana Priscila. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Luiz, tá me ouvindo? Ixi, ficou lenta a internet, Luiz. A gente respondeu que sim. Sim. Vou repetir novamente, certo? Que eu não peguei. Porque tá um pouquinho lenta a sua internet, tá oscilando. Pronto, melhorou agora. Vamos lá. Luiz do Nascimento e Ana Priscila. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Sim. Agora vamos lá, momento de vocês. Fiquem à vontade. Deus abençoe a gente. Te amo, meu amor. Parabéns, pessoal. Vocês querem mandar algum recado para quem está assistindo? Só pedir que Deus nos abençoe e abençoe a todos vocês que estão aqui casando hoje. E agradecer a nossa família por nos apoiar e estar também participando conosco nesse momento. Parabéns, pessoal. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Obrigada. Nada. Tchau. Matheus, Patrick e Vitória. Evelyn. Matheus, Vitória. Libera o som, Matheus. Pronto, vamos lá. Oi. Matheus, Patrick e Vitória Evelyn. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora o momento é vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Bom, a gente queria agradecer a Deus, primeiramente, né, por nossa união. E que ele continue abençoar a nossa união por muitos e muitos mais anos, com muito amor, com muita felicidade. E a gente quer agradecer a família. A família da gente que está assistindo agora no momento. E dizer que a gente ama muito todo mundo. E é isso. A gente vai trocar as alianças.
Parabéns, pessoal. Casados. Tchau, tchau. Felicidade. Márcio e Márcia, casal MM. Márcio e Márcia. Primeiro são Márcio, Márcia. Bom, vamos lá. Márcio Cabral e Márcia Vanessa. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Pessoal, vocês querem mandar algum recado? Só queria agradecer a Deus por tudo e felicidade aos casais. Parabéns, pessoal. Felicidades, casados. Tchau, tchau. Tchau. Orlando e Juliana. Libera o som, Juliana. Pronto, vamos lá. Tá me ouvindo bem? Deu. Vamos lá. Orlando e Juliana, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Juliana, ficou mudo novamente. Pera aí, opa. Calma que travou a internet mesmo na hora. Doutor, esse sim tá meio... Sim, meio que não. É, né? Não senti firmeza, não. Diga de novo. Vou repetir. Orlando e Juliana, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar, sim ou não? Sim! Pronto, eu gosto assim, ó. Confirmeza. Aprovando, viu? Tá aí. Ela liberando é o que vale. Pessoal, vocês querem mandar um recado para quem está assistindo? Eu gostaria de agradecer a toda a minha família, certo? Primeiramente a Deus por estar vivendo esse momento tão maravilhoso na minha vida, a minha esposa, a minha sogra, a minha mãe, a meu pai, a toda a minha família Bezerra e Paiva. Que Deus abençoe o nosso lar e que nos faça muito felizes com as bênçãos de Deus e que Jesus abençoe a todos nós a cada dia. E gostaria de dizer e agradecer a doutor Romero Carneiro pela palavra sincera e amiga que ele deu a todos os casais. Estendo o meu carinho e meu abraço a todos, para que todos nós sejamos felizes para sempre. Amém! Amém. Parabéns, pessoal. Felicidade. Tchau, tchau. Aliança. Ah, pode trocar a aliança, fica à vontade. Isso. E aí, esquecendo. Aqui, ó. Você tava esquecendo, doutor. Pode logo a minha. Quem tá esquecendo é você, hein? Eu tô só apresentando aqui. Ó. Obrigado, obrigado a todos, viu? Parabéns, pessoal. Tchau, tchau. Paulo e Maria. Libera o São Paulo. Acho que pronto, liberou. Show de bola. Vamos lá. Paulo Henrique e Maria Caroline. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora o momento é vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem mandar algum recado? Só quero agradecer a todos que estão presenciando e torceram por nós. E agradecer a vida, né, no momento que a gente tá vivendo. É isso aí, pessoal. Parabéns, felicidades e casados. Tchau, tchau. Obrigado. Nada. Samuel e Mirlene.
Libera o som, Samuel, Mirlena. Ah, agora foi. Show de bola. Tá me ouvindo bem? Estamos. Vamos lá. Samuel Rodrigues e Mirlene Carla, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fique à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem mandar algum recado? Eu quero agradecer, né, a todas as pessoas que puderam participar dessa live. É, agradecer aos nossos familiares, aos nossos testemunhos, né, Bioclass e Guilherme, que participaram aqui conosco. E dizer a Deus gratidão por tudo, né? Quero agradecer ao meu esposo, né, pelo companheirismo. É, já estamos juntos já há alguns anos e Deus sabe que a nossa luta é grande, mas Ele está aqui firme e forte conosco, né, nos abençoando pelos nossos filhos lindos. E agradecer a todos, desejar a todos os casais que estão aqui presentes, que sejam muito felizes, que se respeitem, né, que se amem muito. Uma boa tarde a todos. Parabéns, pessoal. Casar. Tchau, tchau. Tchau. Tiago e Carlos, Luana. Só um minuto. Pronto. Libera o som, por favor. Pronto, liberou. Tá ouvindo a gente? Tô. Tá me ouvindo bem? Vocês estão me ouvindo bem? Estamos, tá ouvindo nós? Sim, tô sim, vamos lá. Tiago Melo e Carluana Abreu, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim! Agora eu vou de vocês, pessoal, fiquem à vontade. Vamos trocar agora as alianças. Perfeito. Parabéns, pessoal, casados. Vocês querem mandar algum recado? Quero sim, eu gostaria. Eu queria agradecer também, primeiramente, a Deus por nos proporcionar esse momento. Queria agradecer também ao Dr. Romero pelas belas palavras e pelo encorajamento em informar também essa, informarmos uma família. E também eu queria agradecer as pessoas que infelizmente não puderam estar conosco devido à pandemia e pedir para elas também que aguarde um pouquinho, que quando diminuir os casos, quando puder aproveitar também fisicamente, nós vamos casar também novamente e nós vamos também comemorar com todos vocês. E também desejo também felicidade aos casais, também aos novos casais. Parabéns, pessoal, felicidades, casados, tchau, tchau. Tchau. Victor e Diene. Pronto, Victor, tá me ouvindo bem? Vamos lá. Victor e Diene, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Parabéns, pessoal. Vocês querem mandar algum recado? Não, eu queria só agradecer a todos que estão. Parabéns, felicidades, casados. Tchau, tchau.
Balber e Gláucia. Tá me ouvindo bem? Vamos lá. Olha, antes de tudo, teve até recado aqui, ó. De amigos de infância de Gláucia, que mandaram aqui no WhatsApp. Dando felicidades a vocês, certo? Vamos lá. Valber e Gláucia, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. A troca de alianças. Parabéns, pessoal. Vocês querem mandar algum recado? Eu gostaria de agradecer primeiramente a Deus pela oportunidade de nos conceder um momento especial como esse, né, que é um divisor de águas em nossas vidas, e dizer que nós estamos muito felizes, embora não possamos comemorar como gostaríamos, com familiares e amigos, mas que se Deus quiser, muito em breve isso vai acontecer. Gostaria de agradecer aos nossos amigos, aos nossos familiares que estão todos nos assistindo, e dizer que é muito importante saber que vocês estão acompanhando um momento especial em nossas vidas, que é o que a gente está vivendo agora. Obrigada. Nada, parabéns, pessoal. Felicidades. Obrigada. Tchau. Tchau. Wellington e Thaís. Calma, só um minuto, só um minutinho, vou ver destaque, pronto, Wellington e Thaís, vamos lá. Wellington e Thaís, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal, fiquem à vontade. Tá, não tá aliança. Parabéns, pessoal. Vocês querem mandar algum recado? Eu quero mandar um recado, é falar para ela, né, Thaís, que conheci ela menina, fazem já um pouco mais de 5 anos, tô vendo o crescimento dela, tô vendo ela ser mãe, ser uma pessoa especial que tá me ajudando muito. Quando ela chegou, transformou minha vida. Dizer pra tia Fatinha, não se preocupe, que eu vou cuidar da filha dela enquanto eu estiver ao lado dela. Eu te amo. Thaís, se recomponha. Eu também quero dizer que eu amo muito ele, que foi muito assim, inesperado o que aconteceu. Mas que a gente está amadurecendo muito e que eu sou muito feliz ao lado dele. Parabéns, pessoal. Lindos. Felicidades. Casados. Tchau, tchau. Wesley Iglesias. Chegou a hora, Iglesias. Wesley. Pronto, vamos lá. Oi. Wesley Iglesias. Foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora é o momento de vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Tá. Eu queria dizer que eu estou muito feliz por esse momento. O Gleice é especial na minha vida. E a palavra de Deus diz que um homem que encontra uma mulher encontra um tesouro. E eu encontrei o meu tesouro. Quero dizer para ela que ela me faz muito feliz, que ela me completa. E que a gente viva até Jesus voltar. Amém. Eu também quero dizer. 5 segundos. É essa aqui, né? Glória a Deus. Eu também quero dizer que hoje está sendo o cumprimento da promessa do Senhor na minha vida, e eu sei que Ele faz parte disso. E a palavra do Senhor diz que melhor dois do que um, porque quando um cair,
sempre terá alguém para levantar. E ele tem sido esse alicerce na minha vida, aonde o qual Deus escolheu para fazer parte da minha vida, agora em diante. O que eu posso desejar para a gente é muita saúde, muita paz, muita felicidade, muita união, muita compreensão, e que o Senhor possa continuar nos abençoando poderosamente. Eu desejo a todos também muita saúde, muita paz, muita união, e que o Senhor seja sempre o alicerce das nossas famílias. E agradeço a nossa família e ao Todo-Poderoso que nos uniu nessa tarde. Agradeço a todos. Em nome de Jesus. Amém. Parabéns, pessoal. Lindo. Lindos, lindos. Parabéns. Felicidade. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau. Rinaldo e Sandra, chegou a hora. Vamos lá? Então, Rinaldo e Sandra, foi de livre e espontânea vontade que vocês aceitaram casar? Sim. Agora um entre vocês, pessoal. Fiquem à vontade. Meu amor, diante de tantas dificuldades, começos e finais de tantas coisas que já houveram na nossa vida, como crises, respeituando. A gente chegou numa promessa do Senhor. Diante de tanta dificuldade, um momento mais improvável, muitos casais vão se separando. Mas Deus ainda não possa nas suas vidas. Mas diante de tudo isso, quer mostrar para você uma aliança. Aquela não tem um começo. Alô, tá me ouvindo, Reinaldo? Libera o som novamente. Aqui. Pronto. Aqui a qualidade da internet de vocês está um pouquinho. Está oscilando. É isso. Mas pode continuar. Eu só quero agradecer e. Que o centro da nossa vida seja Cristo. Sempre. E eu aceito sim viver ao lado dele por muitos e muitos anos. Parabéns, pessoal. Amém. Casados. Vocês querem mandar algum recado para quem está assistindo? Eu queremos agradecer a todos que estão conosco, aos nossos padrinhos de casamento, que sabe a luta que foi essa semana, e assim, aos nossos filhos que nos mantêm de pé, Maria Gabriela e Samuel, e a Deus presente em nossas vidas em primeiro lugar. E agradecer ao Senhor por ser a ferramenta que Deus usou. Obrigado, doutor. Nada, pessoal, foi um prazer. Parabéns, felicidades, casados. Tchau, tchau. Obrigada. Tchau, tchau. Pronto, Iago, finalizamos. Duas faltas, João e Alice, não é isso? E Aleph, João, Victor. Sim. E Alice, e Aleph, e Joslaine. Pronto, esse Aleph, ele vai adiar o casamento. Então, pronto. Só. Você anota aí. É você. Faltou mesmo. Pronto, você anota aí, tá bom? Beleza. Então, Tiago, finalizamos. Agora, primeiro, né? Só deu a primeira agora. Tem um tempo aí para descansar, organizar as coisas. É verdade, né? Valeu, Tiago. Tchau, tchau. Valeu, Lucas. Tchau, tchau. Pessoal, obrigado pela companhia. Lembrando, o WhatsApp do cartório está aqui na descrição, tá? Agende seu casamento, seu atendimento.
Tudo online. Deixa o like aqui no vídeo para ajudar o canal. Se inscreva aqui toda quinta-feira, a partir do dia 1º, tem casamento. Toda quinta-feira às 16h, estamos por aqui, tá bom? Dúvidas, só entrar em contato. Obrigado, pessoal. Tchau, tchau.